Torcedor Colorado, você não está sozinho, você faz parte de uma legião, a Legião Colorado. Amigo Colorado, seja muito bem-vindo ao canal. Eu penso que o Internacional irá passar com facilidade, com muita facilidade, pelo 9 de outubro, né? O Inter tem uma folha salarial muito maior, é um clube muito maior, a camisa muito mais pesada, de muito mais tradição, é um campeão mundial. Então, o 9 de outubro veio aqui a passeio. O Inter tem que entrar, jogar com seriedade para golear. Até porque não sabemos o que vai acontecer, o que irá acontecer contra Guarenha, contra Independente Medellín. Pode ser que o Independente Medellín não jogue pela honra e entregue o jogo, sei lá, entre desmotivado e daqui a pouco está 2 a 0 para o Guarenha. Então o Inter tem que depender das suas próprias pernas. E depender das suas próprias pernas. É fazer a lição de casa, que é golear. Simples assim. O Inter goleando o time do 9 de outubro, está tudo certo, estamos na, nas oitavas da Sul-Americana. Essa é a tendência. Independente do Inter passar, e vai passar, eu, né, lembrando que o Inter já promoveu várias fiasqueiras contra. Times, uh, times, não instituições, times ridículos, né? O, aquele time ridículo do Vitória, o Internacional conseguiu ser mais ridículo ainda e caiu fora da Copa do Brasil. O time do Globo, que ninguém nunca ouviu falar, o Internacional foi lá, tomou dois, caiu fora. Então não é esse oba-oba todo, tá? O Inter é uma caixinha de surpresa também, tomara que não seja. Eu espero que não seja independente do que acontecer, eu acho que o Inter vai passar é, tem que pelo menos colocar, o, fazer um jogo teste e colocar o Kehler depois nas oitavas, no campeonato brasileiro não dá para ficar insistindo com um jogador que está errando tanto e não pode errar tanto na posição onde é, o Daniel joga que é goleiro o goleiro quando ele está azarado, quando ele está fazendo muita cagada e colocar no banco, foi uma luta muito grande para o Lomba e para o banco. O Lomba teve que, uh, ficou cansativo, né? se tornaram cansativos, se tornaram maçantes os erros e o torcedor pedindo, troca esse goleiro, esse goleiro está enrabando o Inter, troca esse goleiro, esse goleiro está enrabando e manteram o Lomba. Será que vai acontecer a mesma coisa com o Daniel? O Daniel tirou o Inter da, da. Ah, fez grande defesa contra o Flamengo. Tava 4 a 0 para o Inter. Ele buscou uma bola lá de dentro. Ah, o empate surgiu porque o Daniel foi melhor. Tá, tudo bem. Mas em jogos que o Inter precisa de uma boa atuação do Daniel, ele falha e ele está sempre falhando. O Inter deixou de ganhar o campeonato gaúcho. Quem, a... Quem arrebentou com qualquer planejamento do Inter. Foi o Daniel. Daniel. que to, o, o, o Grêmio poderia ter ganhado no mínimo de 2 a 1 um aqui. Se bem que aquela saída que ele, que ele, que ele vai a la louca no, no jogador do Grêmio lá. No. Manuel lá. Ele não precisava. Espera o cara. E depois me toma um gol, acho que foi do Bitelo. Um gol ridículo. O cara estou fraquinho. Ele, ele mal colocado, despovou pra dentro do gol. E contra o Guarenha também. No Beira-Rio, pela Sul-Americana. O cara faz um golaço de volei, mas o Daniel sai lá no meio da área sem explicação. Todo perdido. Era só ficar debaixo dos paus que ele pegava aquela bola. Então, independente se o Inter passar e tal, tem que dar uma chance pro Kehler. E no ataque também. Independente se amanhã, se o, o David fizer uh, dois, três gols, independente, tem que dar mais oportunidades para o alemão. E, e o jogador, o Pedro Henrique, ele não pode jogar a Sul-Americana, mas depois tem que dar mais oportunidades para os caras. E, e no Inter é incrível isso, como eu falei. O Lomba erra, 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 é tem oportunidade, tem oportunidade, tem oportunidade. O David erra, erra, erra um, jogo, um gol atrás do outro contra o, o Cuiabá. O Inter poderia ter saído, mesmo com o gol pela cagada que fez o Moisés e depois uh, o nosso goleiro ter, assinou a cagada do Moisés embaixo, levando um frango. Mesmo com essa burrada, o, Inter, o David também errou gols. Chutou no goleiro, atrasando para o goleiro. Então o Inter poderia sair de Cuiabá com pelo menos 2 a 1 um. É, tomara que o mano fique teimando, né? tomara que o, o David não seja o nosso novo Patrick, o nosso novo Potker, tomara que o Daniel não seja o nosso novo Lomba, nosso novo Muriel, jogadores que erraram muito, saturaram a torcida, e depois que tiraram o Inter de todas as competições, aí os caras saíram. Depois que o Inter não teve mais chance no Brasileiro, depois que o Inter saiu de todas as competições, o Lomba saiu. Depois que o Inter não viram que o Inter não iria ganhar nada, aí tiraram o Pottker. Nos outros times, eu percebo assim, no Corinthians, né, tem essa história aí do Roger Guedes, que é um, com um treinador português. Ele disse que ele não está entregando, ele não está entregando nos treinos, ele está fazendo corpo mole, então eu tirei. Aí, aquele alvoroço todo né a imprensa Paulista é porque não gostam de treinadores que falam a real sabe aqui no Brasil tem muita uh, aquela história de gostar dessa bonetagem sabe do, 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 do cara que ai fala uh, da dá, dá tapa e, e, e a sopra entendeu é, eu gosto de treinadores assim que falam a real o jogador não está bem. O jogador não está bem nos treinos e ele não vai jogar. Então, ele deu a entender que o eu... E aqui no Inter, não, o cara não está bem. O cara está tá levando frango um atrás do outro. O atacante do Internacional, David, é porque ganhou. Pagaram 11 milhões por ele, então ele tem que jogar, né? O alemão não pode jogar. Porque é, se o alemão errasse aqueles gols ali que o David errou contra o Cuiabá, ele seria execrado do Inter, seria emprestado para um time de segunda divisão. Mas como o Inter pagou 11 milhões pelo David, ele tem que jogar até dar certo, né? Até a direção do Internacional é, dizer, olha só, nós acertamos. Então, eu acho que o David não é o cara para o Inter aí, pelo menos para ser titular, não. Eu acho um erro sair de titular, não não tem feito por onde. E independente do que acontecer tem que dar uma chance pro Kehler colocar o Daniel em algum jogo aí no banco para o torcedor colorado ter uma ideia melhor de quem é o Kehler, né Até para fazer um comparativo, porque o Daniel não tá passando confiança. E daqui a pouco o Daniel tira o Inter fora da Copa Sul-Americana, começa a tomar frango um atrás do outro e o Inter ali brigando para não cair. Aí não adianta trocar o goleiro. Aí tem que. Aí é tarde demais. Deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Um forte abraço.